Não! Desculpa, estou desmiolado! Central, tenho um cão vadio a circular sobre um rolo de kebab. Repito, vou em perseguição de um ladrão de kebab. Carusos? Ei, mais devagar! Yikes! Sonics! Tipo, tem lá calma, meu, então. One is the loneliest number. Lonely. Mr. Lonely. Olá, sou o Ira Glass. Bem-vindos a mais um episódio do meu novo podcast. Amigos, quem precisa deles? Tu precisas. O desafio desta semana é ser mais extrovertido. Quando estenderem a mão de amizade, aceita. Tu consegues. Agora, vai e faz amigos. Com licença, abra o alas! Fazer amigos. Certo. Muito prazer, Conchita e Arayana. Como foi o vosso dia? Oh, querem que eu comece? Que simpática, Arayana. Bem, eu disse à minha mãe que vinha à praia ter com os amigos. Por isso, se ela perguntar, isto tecnicamente conta como um encontro. Mas está tudo bem. Eu gosto de almoçar sozinho. E também de andar sozinho. E de jogar ping-pong sempre sozinho. Eu perco muitas bolas. Ah! Ai! Só para que saibas, tem gomas minhocas, batatas fritas, ketchup e pepino. Eu sei, nem sequer tem mortadela. Nem parece meu esquecer-me da carne. Sim, eu percebo. A verdade é que ninguém gosta das minhas chandes. Uou! Isto é pimenta em grão? Areia! Cá estás tu! Esse cão vadio já fez estragos que cheguem por hoje. Vem já comigo! Este cão não é vadio? Então, o cão é teu? Pois, é claro que é meu. Se quiseres ser. Eu ia gostar muito. Está bem. Então, como é que se chama? Não tenho nome. O nome dele é... Snacks! O quê? Snacks? Queria dizer... Scooby! Nome do meio... Dooby? E o último nome? Doo! Está bem. Se o animal tem nome do meio, não há pena por danos ou roubo. Não é que me agrade, mas lei é lei. Ora, passe um bom dia, amigo. Senhor Dooby-Doo. Eu sou o Norville, mas todos me tratam por Shaggy. Reggie!